E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Eu sou o Ricardo, você está no canal Melhor de Bike. E hoje pessoal, eu vou fazer um vídeo para vocês aí, falando de uma minha opinião sobre uma corrente que eu comprei aí. Vou pegar aqui para vocês verem. Eu comprei no AliExpress, há uns 5 meses atrás, fiz um vídeo para vocês aí, dela. E testei na bike, né? E vou mostrar para vocês a minha opinião sobre essa corrente aqui, se você deve comprar ou não. Depois de 5 meses que eu fiz esse vídeo, eu rodei 1000 km com ela, tirei ela já faz um tempo, já estou devendo esse vídeo faz tempo. Então vou fazer esse vídeo para vocês aqui, falando o que eu acho dessa corrente aqui, beleza? Depois da vinheta, bora lá ver review dessa corrente aqui, se é boa ou se não é, bora lá. Galera, então vamos lá, minha opinião sobre essa corrente aqui, eu comprei ela, paguei barato, tá? Eu vou deixar o link do vídeo que eu fiz, e lá no vídeo anterior eu vou deixar o link desse vídeo aqui, bem um card, bem no comecinho eu vou colocar o link desse vídeo aqui falando a opinião se dá pra comprar ou não. Minha opinião é o seguinte, gente, é uma corrente barata, não quebrou. Eu já disputei provas com ela, pedalei muito forte, fazendo força com ela, pedalei em pé. Foi muito bem, aguentou muito bem o tranco, porém, com 1000 km eu fui medir ela com outras que eu tenho aqui. E ela ficou bem maior, então quer dizer que ela esticou. Então se ela esticou, a durabilidade dela não ia chegar a 3000 km nem a pau. Uma corrente normal aí chega a 4000 km, 4500, 5000 km, já ela já... dá o batentezinho para poder trocar a corrente, tá? Não que você tenha que jogar fora uma corrente com 4000 km, mas você já tem que trocar para preservar a sua relação. Isso aí é um outros vídeos aí que eu acho que a gente já tem isso. Se não tiver, a gente corre para fazer esse conteúdo para vocês aí. Então, essa corrente aqui, gente, eu não recomendo para vocês. Ela tem ponto de corrosão, ela enferrujou muito rápido. Eu vou mostrar para vocês de pertinho ali. Ela aumentou, então eu não aconselho essa corrente aqui para vocês. VG12 do AliExpress, barato, mas não aconselho para vocês. Eu não compraria para mim novamente, tá? Eu vou comprar KMC ou testar outras aí, mas eu não aconselho essa VG12 aqui não, tá bom? Eu vou mostrar para vocês um vídeo bem de pertinho mostrando os detalhes que eu vi com ponto de corrosão que eu não gostei e também que ela esticou. E se a corrente estica, você pode perder a transmissão. Bora lá ver detalhes dela, gente. Pessoal, então eu vou abrir a corrente aqui, VG Sports, né, VG12, tá bom? É do AliExpress, vou abrir e vou mostrar pra vocês aí os pontos de corrosão que eu não gostei. Ó, tá ali o power link guardado, né? E aqui, gente, vamos lá, ver se eu consigo mostrar pra vocês bem de pertinho aí o que eu encontrei na corrente. Vamos ver se a câmera consegue focar, tá? Vamos lá. Não sei se vocês conseguem enxergar, gente. Olha lá dentro, ó. Aqui, tá vendo? Ó, nessa partezinha aqui, ó. Aqui por dentro, tá cheio de corrosão, olha. Olha lá. Tá vendo, ó? Muita corrosão. Eu acho o material que tem nela... é muito fraco, a cobertura que tem, sei lá, a proteção que tem do metal é muito fraco. Então, você pega a chuva, você lava a bicicleta, né? Por mais que seja lubrificada, né? Ainda mais hoje em dia que a gente usa muita cera, né? A gente usa muita cera e por conta de cera, ela às vezes fica seca, né? Por a gente não querer que a transmissão fique suja. A gente tem esses problemas aí também, que essas correntes de má qualidade ficam com corrosão. Então ela aumentou de tamanho, gente. Ela aumentou o tamanho e vários pontos de corrosão. E eu lavei ela bem, viu? Eu lavei bem ela. Olhando aparentemente assim de longe, tá legal. Mas você vê, olha esse ponto aqui, ó.
Esse ponto onde vai o Power Link, ó, já até chegou a descascar o cromo dela. Olha para vocês verem, ó. Minha mão tá até. Vamos ver se consegue dar um foco bem de perto aqui. Tá vendo, gente? Ó, olha isso aí, ó. Cheio de corrosão, olha lá. Eu rodo isso aqui em 2 meses, né? Mais ou menos 1.000 quilômetros. 2 meses e meio, por aí. Então, imagina se você comprar a corrente e ela durar pouco assim. Eu acredito que dava para rodar mais um pouco, mas como eu já vi ponto de corrosão e depois eu tirei para medir e vi que ela já estava maior que as outras, quer dizer, se ela está maior que outras, ela esticou. E se ela esticou, ela pode danificar a sua transmissão, né? Danifica a coroa, cassete. A corrente tem que ficar esperto. Se a corrente tiver muito grande, é bom você ter sempre umas três correntes para estar trocando. E você mede elas no chão, se você não tiver a ferramenta. A que tiver maior, você não pode usar. A que tiver menor, você usa. Sempre a que tiver menor, que é a que vai agredir menos o cassete. Beleza? É isso aí, gente, ó. É, minha opinião sobre essa corrente, sim, não mudou. Não, na mudança de marcha funcionou legal. Tem até um pelo aqui. Na mudança de marcha funcionou legal. Não teve nenhum problema nas mudanças, não quebrou nada. O problema é isso aí. Ela ficou grande demais, muito rápido, pouco tempo eu perdi ela. E ela deu muita corrosão. Tá vendo? Muita corrosão em pouco tempo também. Eu achei que não é confiável. Eu tenho corrente minha KMC, faz 2 anos que eu tenho, e a mesma corrente que eu tenho aqui não tem nenhum ponto de corrosão. Então, gente, não recomendo, beleza? É isso daí, minha opinião aí sobre essa corrente aqui, VG Sport 12. Não recomendo para vocês comprarem. Compramos, fizemos teste, não gostei. E é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa um like aí, se inscreva no canal. E bora pedalar, gente.